50 anos, 450 mil indivíduos de uma das espécies mais emblemáticas do planeta viviam aqui. Hoje, devem restar apenas 20 mil leões. Esta é a história de alguns dos últimos leões selvagens na Terra. Leões de Okavango. A nossa história começa aqui, neste lugar oculto e escuro. É a luta ancestral pela vida, feita com dentes e garras. Uma leoa vive em condições perfeitas. Uma leoa não fazer parte de um bando. Mas ela não está sozinha. Ela tem um companheiro, seu parceiro e protetor, o pai de seus filhotes. É o início de uma nova família nesta terra intocada, no coração de Botswana. Esta noite, a mata está agitada. Chamados distantes que eles escutam há algum tempo estão mais próximos. Eles ficam atentos. Invasores. Logo a ameaça se concretiza. São leões vindos do norte, empurrados pelo avanço implacável do homem. Estão dispostos a arriscar tudo por um novo território. O macho não tem escolha a não ser lutar. É uma batalha que decidirá o futuro das gerações seguintes. Os invasores vieram determinados a vencer e permanecer aqui. Oi,
finalmente sai do esconderijo. Com o ombro quase curado e pronta para recomeçar a vida, o primeiro passo é encontrar seu companheiro. Cada ruído a paralisa. Cada rajada de vento traz odores desconhecidos. Enquanto não o encontrar, ela será uma fugitiva na própria terra. O companheiro teve semanas para se recuperar. Já deveria estar respondendo aos chamados. São muito graves. Seu espírito de leão o deixou. Ele agora está velho, ferido, acabado. Seu reinado terminou. Agora há novos governantes. Para sobreviver aqui, ela precisará ser submissa aos novos senhores. Enquanto os recém-chegados não detectarem sua presença, ela ainda tem escolha. Seu cheiro desconhecido é carregado pelo vento. A caçada tem início. Ela decide partir imediatamente. A leoa guarda um segredo. Tudo o que resta de sua antiga vida. Um segredo que deve ser protegido. Agora sua vida se resume a assegurar a sobrevivência dos filhotes. Com os machos atrás dela, voltar para caçar é impossível. As fêmeas do bando dos invasores bloqueiam a saída para o oeste. Líder se lembra, tanto quanto ela, da noite violenta em que se encontraram.
noite em que ela foi ferida e quase sangrou até a morte. A líder, por sua vez, ficou cega de um olho para sempre. É uma ferida que Olho de Prata, a líder do bando, nunca esquecerá. As inimigas sentem seu cheiro. A tempestade causou um incêndio e a leoa ficou presa. Agora ela deve escolher: seguir para o norte rumo a aldeias e pessoas, ou para o sul, beirando fogo, rumo a um obstáculo ainda mais difícil para ela: o rio. Depois que uma leoa tem sua primeira ninhada, ela tem a missão de protegê-la. Este filhote é um pouco menor que os outros dois. É mais lento. Pode se perder. A partir de hoje, a leoa protetora será chamada de Madzi Tal, mãe dos leões, na língua tsuana. O menorzinho deve se acostumar a ser constantemente importunado. Isso pode fortalecê-lo. Ou pode cansá-lo. Madzi Tal sabe que os leões estão atrás dela. Mas à sua frente há algo pior. Os leões detestam a água profunda. Ela oculta coisas que não parecem naturais para eles. Mas as outras opções são piores. Se a leoa ficar e lutar, os machos matarão seus filhotes. O instinto deles os faz eliminar qualquer vestígio do leão anterior. Ela precisa decidir agora. Dessa vez o filhotinho não hesita. Sabe que deve ficar por perto. Uma das fêmeas mergulha com mais cautela. Mas a terceira cria fica para trás com medo da água.
pequena leoa cria coragem. Já se tornou um alvo fácil. Tanto na terra como na água. O macho retorna ao território recém-conquistado, satisfeito por ver a leoa e seus filhotes banidos para sempre. O silêncio é um castigo. Mad Tal, a protetora, falhou pela primeira vez como mãe. À medida que se afasta, ela dá as costas para seu passado e para o bando que queria se livrar dela. Seguindo rumo a um futuro incerto, com os dois filhotes sobreviventes, o pequeno macho e sua irmã. A disputa pelo território foi decidida. Mad Tal e os filhotes fugiram para uma ilha quase deserta no meio do pântano. São os únicos leões de Tuba, esta ilha vasta e isolada no delta do rio Okavango. Aqui, a terra é assolada por inundações sazonais e pelos canais que a cortam. A família tem um refúgio, mas ele é molhado demais. Algumas semanas se passaram. A comida é escassa, mas ainda não há sinais de outros leões. E a família começa a se sentir segura. O filhote menor agora está mais confiante, sendo apenas um entre dois. Ele tem coração de caçador, sempre pronto para explorar as infinitas possibilidades que estão à espera de um filhote corajoso. Jovem macho foi por um triz. Ele pode ter achado que quase conseguiu sua primeira presa, mas hoje o pequeno caçador levou um grande susto. A retirada covarde do elefante confirma que haverá outra chance, talvez quando ele for um pouco mais velho. Até hoje, a leoa só teve tempo de se concentrar na fuga e na sobrevivência. Agora ela deve achar um modo de fazer os filhotes sobreviverem ao primeiro ano para então cuidarem de si mesmos. Como ela está sozinha, a tarefa exigirá toda a sua energia e sua inteligência. O incêndio e a aproximação dos assentamentos humanos ao norte fizeram outros animais se refugiarem na ilha. Tuba está prestes a mudar. Os búfalos estão entre os animais mais agressivos da África. Seus chifres afiados e capazes de quebrar ossos são armas perfeitas e eles adquirem confiança por estarem em grandes grupos. Thank you.
À frente da manada está um dos búfalos mais temíveis, que pesa quase uma tonelada e tem uma grande cicatriz. Nas últimas semanas, a ilha foi só dela. A chegada dos búfalos traz a esperança de possíveis presas. Mas também traz medo. Eles serão seus novos inimigos na ilha. Búfalos não são presas fáceis. Não gostam do cheiro dos leões e não hesitam em atacar. Filhotes, a vida até agora tem sido uma sequência de fugas repletas de ataques inimigos. É um jeito estranho de começar a vida como reis dos animais. Cada vez mais recém-chegados invadindo a ilha, Mad Tal e seus filhotes estão fadados a encontrá-los novamente. O líder da manada já está ciente de que há leões na ilha. E de agora em diante, ele estará sempre alerta. Era um conflito quase diário. Algo inevitável neste espaço aberto, porém restrito. Para ficar à mercê deles, a leoa terá que aprender mais sobre os novos vizinhos. Ela precisa identificar seus pontos fracos e ver além da muralha exterior dos búfalos com seus armamentos pesados. Com o tempo, ela vai se especializar em detectar esses pontos fracos. Pequenas falhas na robustez do rebanho chamam sua atenção e aguçam seu instinto caçador. É uma vantagem para a leoa. Ela pode se esconder nas sombras da lua crescente e localizar as presas com seu olhar brilhante. Thank you.
precisa se tornar invisível. É isso que os caçadores solitários fazem de melhor. Grama úmida, ela se move como um fantasma silencioso que aparece e logo se esvai. Sobrevivência de suas crias. A búfala se desespera para impedir o ataque. Mas a leoa está ansiosa para desferir o golpe fatal que garantirá a refeição de seus filhotes. É a dança eterna da África. Vão passar fome por mais um tempo. O filhote escapa e se dirige ao búfalo da cicatriz. Seu sangue é uma mensagem assustadora para o líder. Corrida contra o tempo. Os filhotes exigem mais de Madital à medida que crescem e o leite dela seca. O pequeno macho não parece querer competir. Enquanto ele estreita os laços com a mãe, a irmã cresce cada vez mais forte. A sobrevivência dos filhotes é um grande peso para a mãe.
E apesar do calor escaldante e da umidade, ela se obriga novamente a seguir o rumo dos búfalos. Ela parece entender que o rebanho irá alimentá-los. Basta descobrir como. A leoa criou uma tática nova. Depois de assumir a posição, ela tenta algo bastante sofisticado. Um ataque um tanto desesperado, direto em campo aberto. A manada entra em pânico. Para os leões, a caçada é tanto um jogo mental quanto uma explosão de violência física. O que ela não sabe é que a movimentação da caçada atraiu o interesse do outro lado do rio. Olho de Prata. Apenas uma estreita linha de água as separa nesse ponto do rio. A tensão mantém Madtal concentrada. Talvez até demais. A noite oculta seres sinistros e ousados. Uma ligeira alteração na grama prenuncia uma mudança. E o vento carrega odores que trazem notícias perturbadoras para Madtal. Ela e seus filhotes se encontram mais uma vez no caminho da leoa cega de um olho e de seu bando agressivo. O aviso hostil de Madtal a faz ganhar tempo contra essas leoas enormes. Um grupo unido, mas que não conhece o local tão bem quanto ela. Os filhotes entendem sua linguagem corporal. Sabem o que fazer. Este território é a última opção. Não há outro lugar para onde ir. Se ela fugir da ilha, imediatamente terá que enfrentar os machos que vigiam a margem oposta. Se puder evitá-los, mais além há pessoas, vilas e armas. O
rio é a sua fortaleza e sua prisão. Sua última chance. Esta ilha vive segundo regras diferentes das que regem o resto da África. As leoas têm algumas lições a aprender antes que possam dominar o local. A primeira é que é um erro dormir profundamente na Ilha Duba. Especialmente quando o búfalo da cicatriz sentiu o cheiro do sangue derramado pelo filhote. Tal ouve o ataque dos búfalos. Com sua experiência sofrida, ela imagina o caos. Um som. O som da água. À medida que os búfalos se retiram, assume um novo significado para a leoa. Água. Cada respingo ilumina sua ideia. Os búfalos fogem pela água. Eles a utilizam como uma barreira protetora entre eles e os leões. Mas ainda assim entram em pânico, se aglomeram e cometem erros. Se ela transformar a água em sua força, esta será a fraqueza deles. Olho de Prata percebe a caçadora silenciosa em movimento e vê o que a mãe deixou para trás. Ela desperta lentamente para disfarçar. Olho de Prata está aguardando que Madital saia e fique envolvida na caçada. Thank you.
Algo incomoda Madital por um momento. Algo instintivo. Mas não parece haver nada de errado. Foi derrotada ou só desistiu momentaneamente? É uma dúvida que atormentaria qualquer mãe com filhotes vulneráveis e necessidades conflitantes. Caçar para alimentá-los ou ficar para protegê-los? O grupo de leoas bateu em retirada. E o pequeno macho se dedica a um desafio muito maior: ser o rei da colina. Mesmo que só por um instante. Para um leão, ser o senhor de tudo que vê é quase um direito de nascença. Só falta sua irmã aceitar isso. Conquistar o terreno alto é algo pelo qual vale a pena lutar. Mas depois que a oponente desiste de um modo inesperado, o triunfo da vitória parece um pouco vazio. Cada dia que a mãe falha, seus filhotes ficam mais próximos da fome. O conflito é mais uma indicação do poder absoluto do macho da cicatriz, bem como da agressividade de todos os búfalos. Thank you.
parece encontrar a solução para seu problema. Combate violento manterá as leoas afastadas. Se a mãe deixar os filhotes um pouco mais perto da manada, porém escondidos, eles estarão a salvo de Olho de Prata. E Mad Tal poderá deixá-los para caçar novamente. Os búfalos caminham e ela os segue em silêncio. Logo atrás, os filhotes seguem cada passo. É arriscado. Se os búfalos ouvirem, podem se voltar e atacar. Eles estão cercados por feras. É preciso ter nervos de aço. Eles terão que se defender sozinhos. Essa foi por pouco. Amanhece e a leoa tentará algo que nunca ousou fazer. Caçar na água. Com os filhotes por perto, mais seguros, é hora de se concentrar na nova tática. Agora a leoa está em vantagem. Ela superou o medo que tinha da água. Mas os búfalos não sabem disso. Agora os animais estão aglomerados na parte funda do rio. Eles esbarram uns nos outros com os chifres e criam confusão. Essa confusão é perfeita para a leoa. Eles não esperam que ela saia da água. Não compreendem aquela forma, aquele cheiro molhado, aquela abordagem calculada para deixar os retardatários em pânico.
surge uma oportunidade imperdível. Uma búfala isolada e indefesa. Socorro enfurece a manada. Correm em defesa da fêmea. A única coisa que a leoa não ousa enfrentar é um crocodilo. Mas ela ainda tem a vantagem de se ocultar quase completamente. A primeira tentativa criou esperanças. Confusão na manada é uma grande chance. E a leoa virou uma nadadora experiente. Agora é a hora. Seu sucesso é comemorado por qualquer um que possa tirar alguma vantagem. Diferente a grandes vitórias quanto a grandes perdas. E
Isso leva todos a entender e aceitar o destino, seguindo em frente, rumo ao dia seguinte. Pelo menos Madital comeu e em algumas horas ela produzirá leite. Depois ela entrará bravamente na água para perseguir a manada outra vez. Isso fica para amanhã. Agora ela está esgotada. A velha lição de nunca dormir profundamente não pode ser ignorada. É arriscado deixar os filhotes extremamente assustados no caminho dos búfalos. Há mil razões para apreciar o amanhecer, especialmente após uma caçada bem sucedida. Por algum motivo, a leoa caminha ansiosa. Seus chamados não obtêm resposta. Cada vez que ficam sozinhos, os filhotes vagueiam. O macho vai cada vez mais longe. Mas os dois sempre voltam ao mesmo local. Exceto hoje. Embora haja um forte cheiro de búfalo, não há nenhum sinal das leoas. Então a mãe segue a trilha dos filhotes para longe do esconderijo, rumo ao campo aberto. Um chamado. É a pequena fêmea. Distante, do lado oposto da clareira. Visivelmente abalada, porém viva.
idade tal, a protetora não falhou completamente. Ela encontrou um dos filhotes. Após a caçada, ela atraiu uma legião fiel de carniceiras e as hienas acharam seu ponto fraco. Kindle, Leões de Okavango, no Nat Geo. Sem sinal do filhotinho, Madital defenderá a pequena fêmea contra o bando de hienas a todo custo. Momento desesperador. Ela parece entender os riscos de seguir a manada. E compreende o que aconteceu na noite anterior. Ela hesita por algum tempo, mantendo as esperanças. Não pode consertar uma lesão na coluna. Não existe cuidado, carinho ou proteção que corrija isso. Quando finalmente se afasta, Madital deixa para trás seu legado. O último descendente de seu companheiro e seu nome. Não é mais Madital, mãe e protetora de leões. Não sabemos se os animais têm luto ou se ficam de coração partido.
Mas algo acontece com a leoa solitária quando uma tempestade de emoções invade seu olhar e ela deixa a cria para trás pela última vez. Ruge não se dirige a ninguém. É apenas um urro vazio após um dia turbulento. No dia em que perdeu tudo, ela parece recorrer a um instinto profundamente arraigado. E se transforma mais uma vez numa caçadora solitária. Sozinha atacar diretamente uma manada de búfalos é algo praticamente inédito. Escolher o maior macho do grupo, um lutador grande e forte, é quase um suicídio. Problemas demais para um único dia. Seria um lamento dirigido aos deuses. Um grito de socorro ou um último grito de guerra frustrado. O bando das leoas. A chegada das inimigas é sempre algo perturbador. Mas desta vez, ela não vai recuar. Ela busca forças no passado. Submissão de Olho de Prata é o bastante para a leoa solitária. Ela ainda tem uma missão a cumprir. Neste momento de força, algo fundamental se altera. Algo que o bando percebe. As leoas sentem isso na determinação dos passos dela e no seu modo de olhar. É algo que nunca viram.
se transformou em líder. Seria demais para Olho de Prata seguir a antiga inimiga, principalmente pela água, e ainda por cima, desfrutando de menor status. Os leões caçam em coordenação e precisam estar bem ensaiados para ocasiões importantes. Agora, caçando juntas pela primeira vez. As leoas seguem todos os instintos para acertar o passo. Tudo com que elas contam é a liderança de uma leoa que nunca comandou antes. Quando ela ataca, seus movimentos são diretos e precisos. Esse búfalo liderou a manada por 10 anos ou mais e conquistou a lealdade dos outros à força. Eles não vão abandoná-lo agora. Ela está acostumada a ficar sozinha. De repente, a situação muda a favor do búfalo. Seus fiéis defensores reagem, ganham vantagem e desestruturam a formação das leoas, que perdem a confiança e se espalham pela planície. Seu bando dividido e fraco. A leoa não pode atacar novamente. Elas estão exaustas. Então, alguma coisa que agita a manada de búfalos chama a sua atenção. Um filhote de leão. O filhote dela. Sua reação é uma explosão violenta de maternidade que faz os búfalos se afastarem de seu filhote indefeso. Enfim, uma esperança. Ela ainda poderá ser capaz de cumprir a missão de criar ao menos um filhote. Mãe
que perde o filho e depois o reencontra deve ficar extremamente emocionada. A leoa solitária recuperou seu nome. Mad Tal, a caçadora, tem um propósito novamente. Transição de guerreira cruel para mãe carinhosa chama a atenção dos búfalos, que marcham lentamente, preparados para agredi-los. Surge outra leoa. O brilho no único olho dessa leoa ainda deveria causar medo em Mad Tal. Não é o que acontece. As duas compartilham um olhar que transmite uma mensagem instantânea numa língua silenciosa. Com uma muralha de búfalos adiante e um filhote vulnerável atrás de si, Olho de Prata mostra que não está aqui para tirar vantagem, mas para ajudar. Há momentos antes de cada conflito, em que todos os guerreiros têm uma escolha: se afastar e deixar a situação passar, ou se unir e acompanhar o líder rumo à batalha. Olho de Prata sabe o que precisa fazer. Deve seguir a liderança de Mad Tal. Neste momento, nasce um bando de leões. Agora todos parecem entender que seu futuro será determinado bem aqui, como um grupo. Com apenas um felino a menos, a sorte estaria a favor dos búfalos e os leões não teriam esperança. O futuro do único filhote deste bando estaria ameaçado. É agora ou nunca. Mad Tal divide a manada e afasta os animais da dianteira. Parece saber que logo atrás, Olho de Prata vai coordenar o ataque. O momento depende de confiança. E a confiança foi bem depositada. Primeira vez, o
o filhote vê o que os leões fazem de melhor. Foi sua introdução ao mundo da caça e da morte. Um aspecto essencial do legado que ele herdou. Com o búfalo destruído, Mad Tal deixou o mundo mais seguro para seu filhote. Ela unificou um grupo de caça. Mas ainda falta uma coisa. Para conseguir criar o filhote, ela precisa aceitar que fará parte desse bando. Quando ela e Olho de Prata finalmente fazem as pazes, elas criam um laço, unificam o bando e mesclam seu futuro. Será que este sobrevivente improvável, que tem um verdadeiro coração de leão, será um dos últimos? Chegará a ter uma juba? E ficará mais forte durante a adolescência? Terá a oportunidade de acumular as cicatrizes de um macho adulto, cada uma delas a lembrança de uma batalha vencida com honra, como a de hoje? Ele será um dos últimos leões selvagens da Terra? Vagará solitário pelo último lugar, oculto e selvagem, à medida que nosso mundo se enche de luz, barulho, gente e desordem? Em 15 anos, haverá 8 bilhões de seres humanos na Terra. Quanto tempo os últimos 20 mil leões vão sobreviver? Depende inteiramente de nós. O número de leões caiu de 450 mil para 20 mil em apenas 50 anos. Estamos perdendo felinos num ritmo alucinante. É hora de todos nós tomarmos uma atitude de emergência. Nesse ritmo, esse lindo animal vai entrar em extinção. Você pode ajudar agora. causeandopera.org. Você consegue imaginar o nosso mundo sem nenhum desses animais impressionantes? Não é tarde demais. Podemos agir agora. Todos temos o poder de mudar isso. Saiba mais no site causeandopera.org. Para saber mais, visite o site causeandopera.org. As doações vão para o programa de auxílio aos felinos da National Geographic.